Estamos reunidos aqui na aldeia Novo Paraíso para elaborar essa carta que vai ser encaminhado para o candidato que foi eleito, Luiz Inácio Lula da Silva, e ao ministro Alexandre de Moraes. Então foi feita essa elaboração da carta. Nós, lideranças, homens, mulheres e jovens das 23 aldeias da terra indígena Xavante de Pimentel Barbosa, Mato Grosso. Abaixo, assinados, vimos a público reafirmar que não compactuamos com as manifestações antidemocráticas em protesto contra o resultado das eleições presidenciais. Acreditamos na lisura do sistema eleitoral brasileiro e reafirmamos nosso empenho em busca do desenvolvimento sustentável na terra indígena Xavante. Nossa história mostra que combatemos atividades ilícitas dentro de nosso território. Portanto, repudiamos as manifestações feitas esta semana por um grupo pequeno de indígenas em Brasília. Então, essa carta vai ser encaminhada em nome das 23 aldeias